Fazendo manutenção manutençãozinha, macaquinho ali. Como trocar os batentes do amortecedor, ó, aqui já está trocado, né? Você não tem colhedor de mola, você pode usar corrente, né? Para colocar essa corrente é o seguinte, ó, você marca aqui embaixo da bandeja, aqui, ó, né? Marca aqui embaixo da bandeja, aí vai encolher a mola e você vai passar a corrente e apertar. Fica show de bola, rápido, fácil e prático.